Vamos subir a cabeça agora com a cor da pele. Insere alguma casinha na parte de trás do corpinho. E vamos lá. E vamos fazer duas voltas de ponto baixo. Dezoito pontos cada volta. Final das duas voltas. Vamos fazer agora 18 aumentos. 18 aumentos seguidos. Um. Dois. Três. Por toda a nossa volta. Ficaremos com 36 pontos no final. Completamos a nossa volta. Faremos agora uma volta de 5 pontos baixos e um aumento, que vai dar 42 pontos. Nós vamos subir até 7 pontos baixos e um aumento, tá? Então, quem quiser fazer direto, pode fazer. 5 pontos baixos e um aumento. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5 e um aumento por toda a nossa volta. Vai dar 42 pontos no final. Final da volta, faremos agora 6 pontos baixos e um aumento, que no total dá 48 pontos. Faremos agora nossa última volta de aumentos, a volta de 7 e um aumento. 7 pontos baixos e um aumento, que no final dá 54 pontos. Final da nossa volta, nós faremos agora 10 voltas de ponto baixo, 10 voltas de repetição, sem nenhum aumento. Sem nada, só ponto sobre ponto. Vou fazer as 10 voltas e depois eu continuo para falar para vocês onde inserir os olhinhos. Final das nossas 10 voltas, mostrar aqui para vocês onde eu coloquei os olhinhos. Aqui é a nossa última volta de aumento, a nossa volta de 7 e um aumento. Então, a gente conta a partir das nossas primeiras voltas de repetição. Aqui, ó. Começou aqui as 10 voltas de repetição, né? 1, 2, 3, 4, 5. Entre a quarta e a quinta volta, você coloca o olhinho. Conta. 1, 2, 3, 4, 5. 6 pontos de diferença e coloca o outro olhinho. Tá vendo? Entre a quarta e a quinta volta daquelas 10 voltas de repetição, com 6 pontinhos de diferença. Viu? Coloquem a travinha. Esse olho aqui, se eu não me engano, é o número 10. Eu gosto de colocar olhinhos bem grandinhos, que eu acho que fica aquela carinha de chorona mais bonitinha. Vamos lá continuar? Nós vamos começar a diminuir agora. 7 pontos baixos e uma diminuição. E vamos ficar com 48 pontos. Lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e uma diminuição. Por toda a nossa volta. Próxima volta, 6 pontos baixos e uma diminuição. A gente vai diminuir até fechar, até sobrar 4 diminuições.
6 e uma diminuição. Final dessa volta, vamos ficar com 42 pontos. Nossa próxima volta, 5 pontos baixos e uma diminuição. Vamos ficar com 36 pontos no final. Próxima volta, 4 pontos baixos e uma diminuição. 2, 3, 4 e uma diminuição. Vamos ficar com 30 pontos no final da nossa volta. Quando a gente terminar, coloca mais um pouquinho de enchimento para poder fortalecer o pescoço. Eu não costumo usar nada para colocar aqui no pescoço, nem cola quente, nem outro bracinho aqui dentro, né, que faz de crochê mesmo, garrafa pet, nada disso. Eu mantenho o pescoço firme, durinho, só com fibra, só com enchimento mesmo, tá? Próxima volta, 3 pontos baixos e uma diminuição. Eu já fiz 1, 2, 3 e uma diminuição. Iremos ficar com 24 pontos no final dessa volta. Próxima volta, 2 pontos baixos e uma diminuição. Vamos ficar com 18 pontos no final da nossa volta. Próxima volta, 1 ponto baixo e uma diminuição. Vamos ficar com 12 pontos no final da volta. Parei aqui na metade pra gente colocar enchimento aqui na cabeça, senão vai ficar muito pequenininho aqui e difícil de colocar depois. Como vocês sabem, fibra a gente coloca de pouquinho em pouquinho, sem fazer bolinha, tá? Do jeitinho que você pega, só você inserir. Eu uso o dedo mesmo, tá? Eu gosto de colocar fibra até sentir que tá bem durinha a peça. Quanto mais durinho, melhor, porque depois de um tempo ela cede, né? Só tomem cuidado para não colocar demais e abrir os pontos. Vamos lá, amores da tia. Eu fiz, finalizei a peça, achei que tava gravando e não gravou. Vamos lá, deixa eu explicar pra vocês o que eu fiz. Terminei a volta de um ponto baixo e uma diminuição. Ficamos, né, com 12 pontos. Depois fiz 4 diminuições seguidas. 1, 2, 3, 4. Eu não faço até fechar o buraquinho. Eu finalizo com o anel mágico invertido. Então, você faz as 4 diminuições. Pode cortar a linha, puxar o fio pra fora. Deixa um pedacinho grande pra gente poder bordar o nariz, tá? E com a agulha de tapeçaria, você passa o fio e vai por todas as alcinhas da frente. Só as alcinhas da frente. Passa e vai passando assim, por todas elas. No final, você puxa. Você vai ver que o anel mágico vai fechar, tá? É o que a gente chama de anel mágico invertido. Puxa bem. Aí, você vai ver que no meio vai ficar um buraquinho. Você insere a agulha no meio do buraquinho e puxa o fio. Que aí fecha esse buraquinho, tá? Fica dessa forma. Qualquer coisa também, tem o videozinho do Chaves, da anjinha Chloe, que eu ensino como é que faz o anel mágico. Depois, você joga o fio aqui pra frente. Tá vendo? Uma carreirinha abaixo dos olhos. Os olhos terminam aqui, uma carreirinha abaixo. Vê mais ou menos onde é o meio e só passar o fio pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Eu passei umas 4 vezes e depois joguei lá pra trás, tá? Perdoem, eu achei que tinha gravado, expliquei tudo tão direitinho e não gravou. Mas eu acho que deu pra vocês entenderem, tá bom? Qualquer dúvida, assistam um videozinho da anjinha Chloe. Ou do Chaves também, do anjinho Gael, que eu ensino a fazer essa parte e ensino a bordar o narizinho.
Vamos lá agora fazer os braços. Vamos lá. Braços com a cor da pele. Vamos fazer 6 pontos baixos no anel mágico. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fecha o anel. Faremos agora 6 aumentos. Dois, três, quatro, cinco e seis. Ficamos com 12 pontos no final. Agora, a volta 3 e a 4 é só ponto baixo. Vamos fazer 2 voltas de ponto baixo. Tá vendo que o bracinho começa a virar pra cima? Começa a revirar? A gente pega e desvira, tá? Que o nosso Vzinho tem que ficar virado pra nós, tá vendo? As alcinhas tem que ficar virada pra nós. Esse é o lado certo da peça. Faremos agora um ponto baixo e uma diminuição. Um e uma diminuição. Ficamos com 8 pontos no final da nossa volta. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontos no final da volta. Faremos agora 8 pontos baixos. Uma volta de ponto baixo. 1, 2, o bracinho não vai enchimento, tá? Então, não precisa se preocupar. Vamos agora mudar pro branco. Aqui eu não vou arrematar, vou fazer direto, tá bom? Deixo o último ponto pela metade. E laço o fio novo. Vamos lá. 8 pontos baixos. Novamente. Uma volta de ponto baixo. Final da volta. Faremos agora uma volta de ponto baixo só na alcinha de trás. 8 pontos baixos na alça de trás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Certinho? Tudo bem até aqui? Vamos lá. Faremos agora 13 voltas só de ponto baixo. Da nossa volta 9 até a 21, só pontos baixos. Então, vamos só subir. Sem aumentar, tá? Prestem bastante atenção para não colocarem 2 pontinhos na mesma casa. Para não pular nenhum. Final das nossas 13 voltas. Agora, vamos fechar com ponto baixo. Dobra no meio e atravessa o ponto. Ó, atravessou o braço. E fecha com ponto baixo. Pelo menos 3 pontos baixos. Se der 4, fecha com 4 pontos. Vendo? Corta, deixando o fio para costurar. Vamos fazer essa parte aqui agora.
com o braço virado de cabeça para baixo, a mãozinha virada para lá. Vamos inserir a agulha nas alcinhas da frente que ficou aqui, ó. E vamos fazer uma volta de ponto baixo. 8 pontos baixos tem que dar aqui, tá? Sete. Oito. Fizemos 8 pontos baixos, tá vendo? 8 pontos baixos. Pra gente fechar aqui, eu acho que fica muito longe pra esticar o ponto até aqui. Então, eu gosto de fazer mais um ponto baixo nesse último ponto. E mais um no primeiro. Ficamos, então, com 10 pontos, né? No total. Agora é só puxar o fio, cortar, que a gente vai arrematar com a agulha de tapeçaria. Pula a primeira casa, entra na segunda. Volta aqui onde o fio tá saindo, nesse nosso último ponto. E joga lá pra dentro. E agora é só esconder. Tá vendo? Jogar ele pra cá. E aqui eu corto. Prontinho, nosso primeiro braço tá pronto. Façam logo o outro braço, para não dar diferença de tamanho, tá? Tem que ser feito um atrás do outro. Vamos fazer o cabelo agora, com o amarelinho 1112. Vamos fazer 6 pontos baixos no anel mágico. Um, dois, 3, 4, 5, 6. Fecha o anel. 6 aumentos. Três, quatro, eita, cinco e seis, ficando com 12 pontos. Agora, um ponto baixo e um aumento. Que no final vamos ficar com 18 pontos. Próxima volta, 2 pontos baixos e um aumento. Um, dois e um aumento. Um, dois e um aumento. No final dessa volta, vamos ficar com 24 pontos. Final da nossa volta, 24 pontos. No próximo ponto agora, nós faremos um ponto baixíssimo e vamos subir 9 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos voltar na segunda corrente com ponto baixo e vamos fazer 8 pontos baixos até o final. Mais 7, né? Que fizemos o primeiro, faremos mais 7.
ficando assim. Faremos agora um ponto baixíssimo no próximo ponto, tá vendo? E vamos subir novamente 9 correntes. Vamos fazer essa sequência 6 vezes, vai ficar 6 franjinhas dessa aqui na carreira. Vou fazer mais uma vez para vocês verem, 9 correntes, volta na segunda corrente e coloca um ponto baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Próxima casa, um ponto baixíssimo. E sobe novamente as 9 correntes. Finalizado, ficamos com 6 franjinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iremos fazer agora o mesmo esquema, só que ao invés de fazer 9 correntes, vamos fazer 16 correntes. Terminamos aqui, um ponto baixíssimo na próxima casa. Sobe 16 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos voltar com 15 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Próxima casa, um ponto baixíssimo. Nós vamos fazer isso até chegar aqui. Vocês vão rodar o cabelinho todinho fazendo isso, 16 correntes. Volta com 15 pontos baixos. Olha aí como é que fica, cabelinho finalizado. Aqui tá a franjinha, que é a nossa parte da frente. E depois as mechinhas. No total tem que ter 18 mechinhas, tá? O cabelinho a gente vai colar depois, tá? Mas primeiro a gente tem que costurar os braços, que fica mais fácil para colocar o cabelo depois. Já coloquei um, vamos colocar logo o outro. Vamos lá, agulha de tapeçaria. Eu já coloquei um, não tem um lugar certo assim, geralmente eu vou no olhômetro, mas eu procuro sempre deixar assim, ó, na direção dos olhos, tá vendo? Direção dos olhos, na penúltima carreirinha do branco. Última carreira do branco, aqui na penúltima. Eu gosto de colocar eles um pouquinho mais pra frente do corpinho. Vamos lá colocar o segundo. Colocar um alfinete para não sair do lugar. Acho que aqui vai dar certo. Vamos lá. Entra no corpinho. Entra no corpinho. Vai pra casinha do lado. Tá vendo? Puxa o fio. Por baixo das duas alças. Deixa eu virar aqui. Ó. Por baixo das duas alcinhas do braço, a gente insere a nossa agulha. Tá vendo? E volta onde o fio tá saindo, entra nessa casinha e vai pra próxima, pra casinha do lado. Novamente, entra no bracinho. Por baixo das duas alças, puxa o fio, volta na casinha onde o fio tá saindo
e vai para a casinha do lado. O segredinho para a costura não aparecer é puxar bem. Puxa bem o fio do bracinho, tá? Entra no bracinho, de novo no corpinho, onde o fio tá saindo. Entra nessa casinha e vai para a casinha do lado. De novo no braço, onde o fio tá saindo, casinha do lado. Acho que eu posso puxar mais um aqui nessa beiradinha. Eu gosto de deixar bem preso. Acho que eu vou entrar nessa casinha aqui também. Aqui, joga lá pra trás. Na mesma casinha onde tá o fio do outro braço, tá vendo? Costura o primeiro, joga aqui pra trás. Costura o segundo, joga o fio pra trás pra sair na mesma casinha que tá esse fio aqui, tá bom? A gente vai amarrar os dois juntos. Puxa bem. Nozinho cego mesmo. O primeiro nozinho você não aperta muito, senão ele afunda o bracinho aqui. O segundo nó você pode apertar. Isso aí. Corta um fio bem rente. O outro você entra aqui na casinha onde ficou o nozinho, tá vendo? Entra na casinha e joga ele lá pra dentro, ó. E puxa, ó. Viu? Ficou lá pra dentro. Aí você só esconde o fio passando entre as casinhas do branco, só pra garantir mesmo que não vá soltar. E pode cortar. Viu? Olha como fica. A costura não aparece, tá vendo? A linha não aparece. Fica a costura perfeitinha. O cabelo, eu gosto primeiro de arrumar, pregar com alfinete, ver como vai ficar certinho pra depois colar, tá? Não vão colando direto, não. Vão arrumando primeiro direitinho. A franjinha, ela fica bem aqui em cima dos olhinhos, ó, bem pertinho dos olhos. Três franjinhas para cada lado. Eu vou arrumar aqui e eu mostro para vocês como é que vai ficar. Cabelinho colocado no lugar. Eu comecei prendendo pela franjinha. Separei, ó, três mechinhas para cada lado, tá vendo? Espacinho do meio do nariz. Mais afastadinhas, não precisa ser totalmente coladinha uma mechinha na outra. Aqui também. Aqui pode até botar um pouquinho mais pro lado. Afastadinha e prendi, ó, mechinha por mechinha aqui embaixo. Puxem, estiquem e prendam. Estica a mechinha e prende. Para ficarem mais ou menos do mesmo tamanho, tá vendo? E vai prendendo aqui embaixo. Aqui ela costuma dar uma emboladinha mesmo, fica uma por cima da outra. Mas não tem problema, porque na hora de colar fica tudo certinho. Fica tudo bem arrumadinho, não aparece também. Porque também vai o gorrinho por cima, então não tem problema, tá? Tentem arrumar pra cobrir os espacinhos que ficam aqui, ó. Não ficar nenhum buraquinho aqui no meio. Não tem problema ficar emboladinho aqui. O importante é não aparecer a carequinha dela aqui. Vamos lá com um roxinho. Vamos começar fazendo 25 correntes. Correntes bem folgadinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Vamos voltar
com 24 pontos baixos. Na segunda corrente, 1, 2, 3, 4, 24 pontos baixos. Vamos agora virar o trabalho, uma corrente, e faremos agora 3 pontos baixos e um aumento. 1, 2, 3 e um aumento. 1, 2, 3 e um aumento. Até chegar aqui o final da fileirinha. Vamos ficar com 30 pontos no final. Final da volta, a gente vai virar o trabalho novamente, uma corrente, vamos fazer agora 30 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, só ponto baixo até o final da volta. Nós iremos agora fechar o nosso círculo. Vamos lá, nosso trabalho tá assim, né? As duas alças viradas pra nós. A gente vai só, ó, só fechar. Vamos fechar com um ponto baixíssimo. No primeiro pontinho aqui da volta. Fechamos com um ponto baixíssimo. Tá vendo? Ó, fica assim. Vamos lá. Quem tem um ponto apertadinho, falar agora que tá no início, se quiser fazer o vestido com uma agulha maior, tá? Pra poder caber na bonequinha, tá bom? Faça com uma agulha maior. Pra mim aqui, como meu ponto é bem folgadinho, eu medi na boneca, tá? Meçam vocês também aí. Deu certinho na cintura. Não fica lá embaixo, aqui, ó. Não fica aqui embaixo na cintura, não. Ele fica aqui em cima, bem perto do peito, tá bom? Vamos lá. Vamos subir 3 correntes. 1, 2, 3. Essas 3 correntes não vai contar como ponto, tá? 30 aumentos de ponto alto só na alça de trás, tá bom? Essas primeiras 3 correntes não contam como ponto. Então, na mesma casinha dela, você coloca 2 pontos altos. Faremos isso até o final. Chegamos aqui no final da nossa volta. Aqui foi o ponto baixíssimo que nós fizemos, ó, as 3 correntes. Nós vamos pular essas 3 correntes e faremos um ponto alto no primeiro ponto alto, tá vendo? As 3 correntes, primeiro ponto alto, a gente coloca um ponto. Tá vendo? Essas 3 correntes ajudam a deixar mais fechadinho aqui o buraquinho. Faremos agora 13 voltas de ponto alto, um ponto para cada pontinho, 60 pontos tem no total. 13 voltas vai ficar nesse tamanho, ó. Tá vendo? Bate aqui. A marcha mesmo do desenho tem um vestidinho até aqui embaixo, né, no pezinho. Só que eu não quis fazer porque eu queria que o sapatinho aparecesse, porque ficou muito bonitinho assim, ficou mais menininha. Então, eu quis que aparecesse. Quem quiser fazer mais comprido, pode também. Não tem problema não, tá? Normal, pegando as duas alças, tá bom? Toma um café enquanto façam. Toma um chazinho. Pode fazer enquanto assiste novela, alguma série.